Oi gente, tudo bom? Mais um vídeo aqui nesse canal. E quando eu apareço com a cara desse jeito pra te assustar, é porque é vídeo de quê? Vídeo de resenha. E no vídeo de hoje eu vou resenhar com vocês, vou fazer um review dessa base aqui, a nova do Pausa para Feministas. Vocês me pediram e eu trouxe ela pra vocês. Vou mostrar tudo, vou dar minha opinião super sincera. E é isso, se você gosta desse estilo de vídeo, já chega deixando seu joinha pra mim, que é muito importante, me ajuda demais, meu amor. Compartilha com as suas amigas, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e me segue lá no Instagram, que eu vou deixar o link bem aqui abaixo, tá bom? Então vamos lá começar esse review. Vamos falar primeiro da embalagem, que por sinal eu gostei bastante. É uma embalagem, gente, de bisnaga. Aqui no finalzinho, ó, ela tem um pump. Eu gosto dessas bases com pump, por quê? Porque elas, tipo, que te dão a dosagem certinha do produto que você vai usar, entendeu? Não corre o risco de você pegar demais. E a tampa dela, gente, é bem justinha, então pode ter certeza que você não vai perder. Gostei da embalagem, ela vem com bastante informação aqui na frente, vem com tudo aqui atrás, então se você jogar a caixinha fora, você não vai ficar perdida sem saber lote, validade. E, gente, ela fala aqui que é uma base mate, hipoalergênica e oil-free. Cobertura uniforme, textura veludada, resistente à água e de longa duração. Vem com 40 gramas e ela é em parceria com a TB Make. TB Make, pra quem não sabe, é a antiga T-Blogs. Então, se você quiser comprar essa base do Pausa para Feministas no site, que é o site mesmo da marca, você vai lá e coloca TB Make no Google, que ele vai te mandar. Eu comprei no site da JPan, que é um pouquinho mais barato. E vou deixar o link aqui no box de informações dos dois sites. Se você quiser comprar no JPan, você compra, que também é um site super confiável. Eu compro muito lá. E ou se você não quiser comprar no JPan, não confiar, você pode comprar no TB Make, que eu vou deixar o link bem aqui abaixo pra vocês também, tá? A cor que eu escolhi é M40. Na verdade, eu escolhi a M20 primeiro, porque eu me confundi lá no blog da Bruna Tavares com a resenha que ela fez dessas bases. Eu achei as cores muito confusas, achei as fotos muito confusas, então eu acabei comprando essa daqui, a M20, primeiro. Quando cheguei em casa, eu vi que era muito clara e que eu teria que comprar a M40. A M30 poderia até ficar no meu tom de pele, mas o que acontece? Segundo o que tava lá, ela tem um fundo mais neutro. E bases com fundo neutro pro meu, pra minha pele, que tem um tom de, que tem um fundo de pele amarelado, fica acinzentado. Então eu resolvi não comprar pra não correr o risco de perder, já que eu já tinha comprado essa daqui, entendeu? Vou aplicar e depois eu vou contar pra vocês o que, que eu achei, tá? E essa aqui é a aplicação. Achei a aplicação dela bem fácil, não é uma aplicação difícil. Achei que ela cobriu bastante coisa, não acho que ela tenha a cobertura tão alta assim, mas eu acho que ela cobriu bastante coisa. Vou falar pra vocês os meus tópicos, né? Vou começar pela textura. Ela não é uma base muito líquida, ela é mais grossinha, mas não chega a ser tão grossa quanto essa daqui. Em relação à aparência, eu acho que fica uma aparência bem bonita na pele. Ela, tipo, que deixa a pele iluminada. Vocês estão vendo quando eu faço assim, ó? Vocês conseguem ver que ela tá uma pele iluminada. Não é uma base que fica ressecada na pele. Ela seca rápido, então você não precisa, não tem que demorar muito pra aplicar, sabe? Ficar fazendo aquelas coisas de Instagram, porque ela realmente seca muito rápido. Então, se você deixar ela secar, a aplicação vai ficar mais difícil. Mas ela fica confortável, isso é bom, porque você vai ficar com uma base na sua pele que você não vai sentir ela te incomodando. Em relação à cobertura, achei que ela cobre não tanto, mas eu acho que ela dá pra construir camadas. E em relação ao que mais que eu vou falar, gente? Não sei. Esses são os meus pontos. Agora eu vou falar pra vocês de acordo com o que tá escrito aqui. Aqui nela, ela fala que é uma base oil free, que cria uma cobertura uniforme, proporciona textura veludada e com longa duração, garantindo uma pele impecável. Em relação a isso, em relação a ser oil free, realmente ela fica uma base sequinha na pele. Vocês estão vendo aqui, ó, que ela tá iluminada, mas ela já tá secando. Eu usei ela outras vezes e eu posso dizer pra vocês que quem tem pele oleosa vai amar, mas quem tem pele seca, não aplique muito pó, porque se você aplicar muito pó, parece que ela fica mais seca ainda na pele, entendeu? Então, em relação a ela ser oil free, sim, ela é. Cria uma cobertura uniforme? Sim, cria. Fica muito bonita, vocês vão ver que tem um lado mais escuro que o outro, um lado mais claro do que o outro. A pele fica com uma textura veludada? Sim, fica muito bonita. A textura fica veludada, não é aquela base mate que fica ressecada. Pelo contrário, ela fica bonita e a pele fica sequinha, mas ao mesmo tempo aveludada. Longa duração, eu usei ela poucas vezes em relação à longa duração, até porque eu tô com esse tanto de espinha aqui, então eu tô ficando assim o menos possível que eu posso com maquiagem na pele.
Então eu não posso dizer se ela é de longa duração, mas pelo que eu vi na hora de retirar ela, como ela gruda muito, eu acho que sim, que ela deve ser sim, uma base de longa duração. Disfarce óptico dos poros, ela promete isso? Sim, gente, ela disfarça bastante os poros, mas uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês. Se você for aplicar muito produto, tipo muito corretivo aqui em cima, aonde você tem os poros e com ela por baixo, eu acho que fica tipo, cria uma massa. Não fica muito bonito, então aplique pouco corretivo. Essa é a opinião que eu tive usando ela durante algum tempo, vendo como ela se comporta. Ela disfarça os poros, ela parece que entra nos poros, mas se você for aplicar mais produto ali por cima, parece que cria tipo, fica uma coisa meio esquisita. Parece que tipo que cria uma massinha, sabe? Então use pouco corretivo em cima dos poros. Possui um potente oxidante que minimiza os efeitos nocivos causados pelos radicais livres. A base contém microesferas presentes na sua fórmula capazes de absorver oleosidade matificando a pele. Eu acho que vale a pena pagar R$44 numa base dessa. Porque além de você ter uma cobertura bonita, além de você ficar com a pele bonita, você tá cuidando ali da sua pele ao longo do dia, sabe? Eu gosto de usar base baratinha, gente, mas eu não indico que você use todos os dias uma base baratinha, porque ela não vai cuidar da sua pele, entendeu? Ela vai cobrir, vai ficar bonita, mas nela ali não tem coisas que cuidem da pele. Esse é o diferencial entre uma base barata e uma base mais cara, que muita gente não consegue entender. Vamos fazer uma segunda camada? Vamos! E ó, gente, aplica sim a segunda camada, continua bonita e eu já vou aproveitar e já vou fazer no rosto todo. Apliquei dos dois lados, ela já tá mais sequinha. Vou testar aqui, ó, fazer o teste da transferência. Vou pegar um papel aqui bem limpinho. Ó, ele tá bem limpo aqui dos dois lados. E eu vou aplicar desse lado aqui onde ela já tá sequinha, porque já tem uns 5 minutos que eu apliquei, eu esperei secar, tá? E vamos lá ver. Ó, gente, deu uma transferidinha assim bem de leve, não achei nada demais. Ó, eita, foca, querida. Ó, a transferida aqui deu uma transferidinha bem de leve, não achei nada demais. Vamos fazer o teste da água, vou pegar minha aguinha aqui com vocês, vou espirrar bastante aqui no rosto. E essa borrifada que eu dei aqui, ó, se ela não fosse resistente à água, isso aqui já tava tudo esbranquiçado. Mas agora, ó, tá escorrendo aqui. Vou até tirar um pouquinho. Olha a minha mão aí, gente. Não tem nem um pouquinho de base, é só água mesmo que tá escorrendo. Agora eu vou esperar essa água aqui secar, vou fazer uma maquiagem e volto pra falar pra vocês como ela se comporta com maquiagem em cima, entendeu? Se o pincel escorrega direitinho, se fica bom. Porque é muito importante a gente testar a base com outros produtos por cima, porque a base não foi feita pra usar sozinha. E é isso, vou e já me volto. Pronto, gente, terminei a maquiagem e aproveitei que essa maquiagem ficou tão bonita, tão chique, eu falei assim, vou botar um terninho, vou botar um brincão, vou fazer um coque, porque essa maquiagem tá merecendo. Gente, eu amei a base, eu amei, eu achei que eu não fosse gostar tanto assim dela. É verdade, eu achei. Sabe por quê? Porque eu tinha usado ela outras vezes e eu usei da forma errada. Eu tinha aplicado muito pó e ela tinha ficado muito feia, principalmente aqui nos poros que eu falei pra vocês, não aplica muito corretivo e tal. Então, eu tinha aplicado muito corretivo e muito pó. Então, eu achei que ficou meio esquisita, principalmente nessa região aqui. Dessa vez, eu falei assim, não, eu vou aplicar menos. Eu apliquei só um pouquinho de corretivo, já que ela já tinha cobrido praticamente toda a minha olheira. Eu apliquei corretivo só pra iluminar. E apliquei pouquinho pó também, então achei que o resultado ficou muito bonito. Ela deixa a pele muito linda, gente. A pele fica, tipo, muito perfeita. Eu amei, amei a base. Só não gostei muito da questão da paleta de cores. Eu achei que em relação aí à pele média, de tonalidade média, eu achei que ficou um pouco, sabe, meio esquisita. Mas em relação à base, fórmula e tal, como fica na pele, tudo, tudo... eu amei. Se você gostou dessa maquiagem aqui, eu vou deixar a lista de todos os produtos que eu usei lá no blog. O link do post vai estar bem aqui abaixo. E pra ajudar vocês, o que, que eu fiz? Eu fiz uma comparação de tonalidades, comparação de cores com outras bases que eu uso. Peguei ela e coloquei algumas outras bases que eu uso pra tirar a dúvida de vocês em relação à tonalidade. As fotos estarão lá no blog. Eu vou deixar o link do post aqui abaixo, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, deixa o joinha pra mim, que me ajuda demais. Compartilha lá no seu WhatsApp, da família, da faculdade, da escola. Lá no seu Facebook também, que me ajuda muito. Eu vou ficar muito feliz. E é isso, gente. Tô te esperando lá no meu Instagram também. Vou
vou deixar o link bem aqui abaixo, tá? E te espero aqui também no próximo vídeo. Um beijo, um ótimo final de semana, tudo de bom. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui e até o próximo. Tchau! Thank you.